Com o objetivo de garantir a preservação de dados históricos da Alemes, o data center, inaugurado no fim de agosto, consiste numa instalação física em que se concentram os computadores e equipamentos eletrônicos que atualmente dão suporte ao trabalho legislativo e administrativo. A sala em que fica esse processamento de dados é preparada para suportar 5.000 graus Celsius ou uma inundação de até 1,5 metros de profundidade, além de arrombamento e disparo de arma de fogo. O sistema começou a ser implantado na legislatura anterior, quando o deputado Zé Teixeira, atual segundo vice-presidente da Casa de Leis, era primeiro secretário. Essa construção aqui ela vem trazer economia e segurança. E é uma construção para anos de conservação e de arquivamento de toda a documentação da nossa Casa de Lei. Mas eu tive um trabalho muito bom aqui por dois períodos que eu tive como primeiro secretário, não só na construção do data center, e sim numa reforma geral de toda a nossa Casa de Lei, mais conforto para a imprensa, mais estúdio, plenarinho decente, reformamos o plenário. Então, acho que eu tenho orgulho de ter feito o trabalho que fiz.